onde eu tô? Eu tô em cima do ferry. Lá atrás São Luís, vou virar a câmera aqui. São Luís, Porto do Itaqui. E aqui em cima, vazio. Cabine de comando ali. Essa bandeira aqui, ó. Bem legal, né? Ali as embarcações que a gente vê da orla de São Luís, ó. Todos ali esperando pra atracar ali no Porto de Itaqui. Bastante.